Mais um pontinho do Diogo, 5-4. Mais um golpe certo. E aí no final o Diogo consegue empatar o combate. Faltam 3 segundos. Vai terminar. 10 segundos. A luta da sua vida. Tá pertinho na medalha de ouro. Que golpe é? É, se for essa quinta, melhor. É, se, aí, se não der, da quinta que vem, é só porque talvez eu possa estar no Rio. Tá. É, eu vou ver aqui com ele e hoje eu vou pegar a assinatura lá do Todd pro contrato também. Tá, deu tudo certo nessa parte? Em pleno século XXI, você tá com uma vitrola totalmente contra a curva, né? Mas eu sou assim mesmo. Quando todo mundo tá fazendo muita coisa igual, começa a fazer tudo diferente. Do litoral paulista para o mundo. Diogo Silva veio, viu e venceu em Atenas. Não leva a medalha de volta ao Brasil por muito pouco. Conseguiu vantagem de 7-6, mas levou duas punições que representam o desconto de 2 pontos inteiros. Diogo Silva venceu por 6-5 e se classificou para as quartas de final. É uma luta difícil, como vai ser todas, né? Boné Corral liderou a luta do começo ao fim, tirando Diogo Silva da briga pela medalha de ouro. Uma medalha que quase ninguém esperava, que lhe escapou do peito. Yong Shob-Song dominou o combate, teve mais frieza e fez o que se esperava de um coreano numa disputa de taekwondo. Venceu. Eu fiz todo o esforço para pelo menos tentar um bronze, mas fiquei em quarto, né? Mas não tem problema não. A gente vai batalhar, porque na próxima Olimpíada a gente tente novamente. Eu não entendo qual é o carisma do Diogo. O técnico dele da época falou, olha, eu tenho um menino lá, cara, muito bom. Ele tecnicamente não é assim, né? Mas ele gosta de lutar, ele quer lutar. E eu queria trazer aqui para ele treinar com os atletas da seleção brasileira. Eu treinava 2 atletas na categoria do Diogo, 2 dos melhores de todos os tempos. Ele chegou lá, não era nem faixa preta, ia e apanhava, e voltava, e ia e apanhava. E eu falava, quanto tempo esse menino vai levar para parar? Ele está apanhando, quanto tempo ele vai aguentar? Eu comecei a admirar o Diogo por essa qualidade no início. E eu praticamente acompanhei o Diogo aposentar esses caras. Então você vê que ele treinava sempre mais que as outras pessoas. E eu, de uma certa forma, sempre gostei de treinar, sempre fui guerreiro também. E vendo ele treinar, me estimulava mais ainda. Falei, meu, esse cara vai ser meu parceiro, porque ele fala a mesma língua que a minha. Então a gente se juntava e a gente treinava mais do que todo mundo. A minha história com o Diogo é uma história muito longa, né? Ela vem desde essa época do juvenil, que nós tínhamos 15 para 16 anos. De lá para cá, nós somos amigos, assim, praticamente irmãos. 2004 é um marco para o taekwondo brasileiro. O Comitê Olímpico Brasileiro tomou um susto com essa geração do Diogo. Tipo, nossa, meu, esses caras vão ganhar medalha.
É uma realidade. Na seleção brasileira, ele sempre foi um contestador. Ele sempre deu muito trabalho para os técnicos, inclusive para mim, porque ele cobrava os técnicos, ele cobrava o presidente, ele cobrava. E depois de ter participado de 2004, ele apareceu em rede nacional. Antes de cumprimentar o adversário, Diogo veste uma luva preta. O juiz pede para que ele tire. O brasileiro obedece. Logo depois, ele volta com a luva e repete o gesto feito por atletas dos Estados Unidos nas Olimpíadas de 68 no México. Qual o significado daqui? Foi um sinal de protesto, um sinal de luto, porque o Brasil não valoriza os atletas que tem, o Brasil não apoia como deveria apoiar os atletas que tem. Falou para o mundo todo, não só para o Brasil, para o mundo todo, como que eram as coisas aqui no Brasil, como que as coisas no esporte, as condições que a gente tinha de treinamento, as condições financeiras para andamento desse treinamento e chegar onde a gente queria chegar, elas não existiam. Porque ele falou, não vou falar de ninguém, vou falar de mim, vou falar mal de quem não me apoia, porque existe verba para entrar de apoio e essa verba não está sendo destinada a mim, não está chegando a mim, não estou sendo apoiado. E se ele estava ali é porque ele merecia por mérito próprio e não porque alguém ajudou ele, né? E a gente tinha vontade de chegar nesse PAN do Rio e não só participar. Primeiro pela questão de estar na nossa casa e segundo que a gente tinha condições de chegar e trazer um ouro. E para trazer esse ouro, treinando só em casa a gente não ia conseguir. É melhor a gente ficar treinando na Coreia, porque lá são os melhores lugares para a gente poder estar treinando, né? Com os melhores do mundo. Então a gente treinava, fazia um treino com os caras, no outro dia a gente não andava, não conseguia nem ir no banheiro para poder andar. Tanta dor que a gente ficava na perna. O Diogo tomou um cacete de um coreano lá, que eu nunca vi ele apanhar tanto. Aí eu olhei pra cara dele, ele com o bico desse tamanho. Não falava com ninguém na van, voltando do treinamento. Falei assim pra ele, faz quanto tempo que eu não vejo um cara te batendo no treino? Faz muito tempo, cara. Aqui eu vi e fiquei com dó de você. Queria entrar lá pra te ajudar. O Rio Centro, palco da decisão de um lugar na vaga da final da categoria. O brasileiro está a uma vitória da final e consegue mais um ponto. Mais um golpe certo de Diogo Silva do Brasil. Ele tomou um ponto, mas meteu dois. Abre dois de vantagem Diogo Silva. O Brasil está na frente com Diogo Silva. Dois para Diogo, menos um para o peruano. Não, e ele vem para cima do Diogo. O nome de Diogo Silva. O Brasil está perdido na medalha de ouro. Série do brasileiro. Ele... Depois de não conseguir disputar a final em Santo Domingo. Depois de ficar fora da final nas Olimpíadas de Atenas. Vem conquistando a primeira medalha de ouro do Diogo Brasil. Diogo Silva dá ao Brasil sua primeira medalha de ouro no PAN do Rio. Vai comemorar com os amigos, com a família. Fica ali pendurado no alambrado, recebendo o carinho daqueles que sempre estiveram ao lado dele. Foi mágico. Eu nunca tinha vivido a emoção de participar de uma competição. E eu gritava desesperadamente, histericamente mesmo. Essa acho que foi uma das minhas melhores emoções. Porque a primeira foi o nascimento dele e a segunda, com certeza, foi o Pan-Americano do Rio de Janeiro. Aquele choro para mim, acho que eu sabia o que era. Era ele soltando ali tudo aquilo que ele passou para poder ter chegado ali, todo... Falta de dinheiro, falta de incentivo, os treinamentos árduos, um ano todo cheio de dor. Vou chamar aqui ao nosso palco
e vou pedir os aplausos de vocês para o nosso próximo convidado, que ganhou a primeira medalha de ouro. Diogo Silva. O esportista do ano. Atleta do taekwondo. E tira do show, eu vou aumentando o seu hip hop, já dou aquele... Olha só! Crânio, gente, é um crânio. Foi um boom, né? Eu tive acesso a tudo. Então a gente começou a participar de diversos programas assim, top do Brasil, rádio. A gente vivia praticamente fazendo matéria para TV. Veio um mundo no qual eu não conhecia, que é a fama. A gente chegava nos lugares, por exemplo, para comer. Você pegava os melhores lugares e não pagava para poder comer. As pessoas ligavam, empresas de roupa, falavam assim, vocês estão precisando do quê? Que roupa vocês precisam? Você precisa de tênis? Precisa de camiseta? Boné, óculos, prancha de surf? O que vocês querem? Cara, a gente precisa de tudo, irmão. O acesso em grandes festas, acesso em grandes eventos, grandes cachês. Ele praticamente ofuscou outros atletas. Todo mundo só falava no Diogo. O que eu recebia durante um ano, o meu contrato de um ano, sendo um atleta olímpico, eu recebi em uma hora. O presidente da época, que era o Yong Min Kim, ele me chamou de canto e mais que quadruplicou meu salário, uma proposta. Ele falou, eu te dou tanto para você não dar mais essas declarações e você vai ser a imagem do atleta da Confederação Brasileira de Taekwondo. Eu falei, eu aceito, mas esse tanto é para todos, não é só para mim. Todos os atletas que participaram. Eles falaram, não, a gente não tem como pagar tanto. Se é para você, só você ganhou. Eu falei, não, mas eu não trabalhei sozinho. Todos trabalham. Todos têm o mesmo direito. E o Diogo fez um discurso que, para mim, foi um soco no estômago. Assim, uma coisa, eu fiquei, toda a equipe, alguns atletas choraram, outros apoiaram o Diogo. Foi uma situação, o Diogo surpreendeu todo mundo. No auge do sucesso, onde ele poderia estar gozando o fruto da conquista dele, da medalha de ouro dentro do Brasil, ele criou uma situação inesperada e muito... a gente não sabia onde aquilo ia terminar. Para o taekwondo foi bom, todo mundo colheu um fruto desse questionamento, mas para o Diogo foi ruim, porque o Diogo ficou numa hiperexposição há um ano antes dos Jogos Olímpicos de 2008. Quando eu comecei a viver quase 3 meses sem disciplina, sem cuidar do corpo, sem regra, eu comecei a me afastar do mundo real. O Diogo, o grande atleta, virou outra coisa. O taekwondo é um dos fatores que me fez largar essa vidona da rua e vim pro esporte. Eu sou mais um vencedor. Ele ficou aparecendo na TV tantas vezes. Ele tá mó famoso agora. E o preço de tudo isso? Diogo ficou fora daquela que seria a sua segunda Olimpíada. Domingo, e pelo jeito, ele foi ao chão. Inacreditável, meus amigos. Isso foi um grande choque para mim, porque eu sabia que eu não consegui ir para os Jogos Olímpicos de Pequim porque eu tinha tomado a decisão de não treinar para os Jogos Olímpicos de Pequim. Mas eu estava no ápice. Eu tinha 25 anos, tinha ganhado inúmeros títulos internacionais e eu não fui. Eu não entrei. E eu fui convidado a ser comentarista da TV e eu narrei a primeira medalha olímpica do Brasil. Quando acabou, eu comecei a chorar, na hora. Porque eu falava, era pra eu estar lá. Então, quando eu vi que a fama tinha mudado o fluxo, a direção da minha vida, eu desabei. E aí, acabou os Jogos Olímpicos de Pequim. A partir daquele momento, eu falei, ó, acabou, não quero mais. Com medalha,
sem medalha, sem recurso ou com recurso. Como é que é esse estado, Diogo? Existe muito dinheiro hoje. Quanto que isso realmente chega para o atleta? Ele realmente não chega a nada? Qual é o apoio que vocês recebem agora, financeiramente? Por enquanto, nada. Nada? É. Zero, zero. Olha, o dinheiro não chega. Todos que entram não fazem nada pelos atletas. A confederação virou um cabide de empregos. Cada vez que nos aprofundamos no caso, novas evidências de escândalos aparecem. Pô, esse caso aí é um absurdo do Brasil, né, cara? O cara tem todas as provas, tem todas as imagens, tem áudio de telefone, prestação de conta, tudo. A culpa é de quem é por essa corta, esse corte da verba? É para o taekwondo, não é? E o que acontece no taekwondo não é só com o taekwondo, é com a maioria do esporte brasileiro. Fraude em licitações, fraude em auditorias. Agora, mestre Marcelino tem novos e grandes aliados, como o campeão pan-americano e símbolo do protesto do esporte brasileiro, Diogo Silva, que também voltou a atacar a direção da confederação. E pensar ainda que a Confederação Brasileira de Taekwondo ameaçou punir com suspensão o ídolo Diogo Silva por ter questionado a gestão da entidade. Em um ano e 7 meses de investigação, mestre Marcelino levantou muitas irregularidades na gestão de Carlos Fernandes à frente da confederação. Mestre Marcelino entregou estes documentos para o Ministério Público do Rio de Janeiro, Polícia Federal, Ministério do Esporte e para o Comitê Olímpico Brasileiro, que a princípio resolveu apurar os fatos. Mágico, espalhando alegria a um público amplo, de todas as idades. Hoje, o presidente da Confederação, Carlos Fernandes. Existem aqueles críticos, né? São pessoas invejosas, pessoas que realmente, sem noção, que querem realmente atrapalhar o processo. A confederação, ela, o taekwondo, ela não é uma confederação de judô, ela não é uma confederação de futebol. Existe, eu acho que, muito desequilíbrio ainda no Brasil, né, nesse ponto, que eu acho que ainda, eu acredito que vá melhorar, para que nós possamos dar um suporte cada vez melhor ainda para os atletas. Né? Eu sempre falei o seguinte, nós temos uma norma, temos um estatuto. Se todo mundo seguir o estatuto, o regulamento e as normas, nunca vai ter briga, nunca vai ter problema nenhum. Só que tem muitos que não querem seguir as normas. Eles, e alguns acham, os poucos, tá, que essas normas só servem para o presidente ou para a diretoria. Um exemplo, eu não vejo o Diogo como uma pessoa humilde, ele não tem humildade. Ele ganhou aquela medalha nos Jogos Pan-Americanos e ele vive com aquela medalha até hoje. E só polemizou. E depois começou a perder. E ficou criando problema, falando bobagem. E quis botar a culpa em várias instâncias, até mesmo na confederação. A confederação não está aqui para educar ninguém, ela está aqui para fazer o trabalho, para cobrar. Ele sempre reclamou. Se o Diogo se olhar no espelho, ele vai reclamar dele mesmo. Eu não sei qual é o problema dele. Eu não sou psicólogo. Eu não sou psicanalista. Eu sou presidente de uma confederação. Passados 8 anos, Diogo Silva se apresenta mais maduro, mais determinado. Esse é Diogo Silva versão 2012. Busca sua terceira Olimpíada. A definitiva. Por falar o que fala, por fazer denúncias, ele treina hoje afastado da seleção. Mas com um grupo seleto, comandado pelo mestre Carlos Negrão, que treinou o Brasil por 14 anos e em 2 Olimpíadas. Se ele conseguir fazer um bom treinamento e se preparar, eu aponto ele como a principal aposta do Brasil. Eu não queria mais ser colocado como o atleta que ganhou o PAN. Eu já tinha conquistado tudo. Tudo que eu queria, tudo que eu sonhava, eu tinha conquistado. Eu só queria uma medalha olímpica. Dentro das instituições do taekwondo e dentro das instituições do esporte, o Diogo criou inimigos poderosos que passaram a ver o Diogo como um cara que o sucesso do Diogo contribuiria
para a queda dessas pessoas. Para voltar no foco, o Diogo teve que enfrentar muita dificuldade. O Diogo estava decidido a ir para uma Olimpíada depois de 2008. Ele estava decidido a ir para 2012, mas agora ele tinha novos adversários. Então as pessoas falavam, não, o Diogo não vai conseguir mais, ele já vai ficar velho. Então foi feita essa assembleia. Dentro dessa assembleia foi decidido que eu teria uma única chance. Eu não teria chance como foi a última vez, de um pré-olímpico mundial, caso eu não entre, um pré-olímpico pan-americano. Eu não teria essa chance. Eu teria a chance e a chance mais difícil, que é o pré-olímpico mundial, no qual eu tinha o melhor resultado. E eu precisava conquistar títulos que ninguém tinha conquistado. Isso que ia dar a oportunidade de Londres. Se você não entrar, seu sonho olímpico acabou. Um golpe giratório na cabeça nos segundos finais para estender o combate para o Golden Point. Que golpe espetacular de Diogo Silva. O iraniano quase conseguiu, faltam 3 segundos. Vai terminar. Passa no vazio, golpe, não há tempo mais. O Diogo comemora. Infelizmente, a vitória fica com o iraniano. Ainda temos uma luta de bronze pela frente. O desafio é contra Terence Jennings, dos Estados Unidos. Vale a medalha de bronze. Bom golpe dele, 2 pontos no chute giratório. Vai para o chão o Diogo, aparece. Problema no pé, Diogo já volta mais ligado. Mais um pontinho do Diogo, 5-4. Precisa de mais um para forçar o Golden Point. 10 segundos. Ele foi para cima, empatou o combate. Diogo Silva busca o empate no finalzinho. E aí nessa troca de golpes ninguém pontua. Ainda vai ter que passar por um último vídeo replay. Olha, ele foi atingido na cabeça, hein? E aí a confirmação do juiz de vídeo, a vitória é do americano. A gente sabe que sem medalha olímpica você volta pro buraco de novo, né? Então vou voltar pro meu buraco e cavar até sair no céu de novo. Eu acho que o lado melhor de tudo foi um dia que eu estava no ponto de ônibus, esperando o ônibus passar para ir trabalhar, e veio um molequinho que me lembrava de Diogo, de 7, 8 anos, que me reconheceu e veio perguntar do Diogo. Ele tinha ido comprar pão. E aí ele falou assim, quando eu crescer eu quero ser igualzinho o seu filho, Diogo. No Brasil, nós não temos um costume de debater democraticamente as coisas. Para a tristeza do Diogo e de outros atletas, mas do Diogo, que é uma pessoa mais inconformada, na verdade o que a gente tem é que não é só mudar os dirigentes, mudar os nomes, a gente tem que mudar uma cultura que existe no Brasil. Infelizmente, depois de 40 anos de taekwondo que eu tenho, que se nós tirássemos todos os dirigentes hoje, daqui 10 anos nós íamos ter um quadro muito parecido. O Diogo é um cara muito... Ele quer vencer muito além de tudo, né? Diogo, não sei se tem tanto poder para poder brigar com essas pessoas. Eu vejo a coisa num ângulo um pouco mais calculista, vamos dizer assim. Eu falo, pô, você vai brigar com fulano e beltrano. Você vai atingir seu objetivo? Você vai trazer o resultado que você quer? Às vezes você não traz o resultado que você quer. Às vezes você acaba adquirindo um monte de adversário ao seu redor, que nem sempre isso vai ser bom para você. A rebeldia não é errado. A rebeldia não é errado. Errado é ser passivo.
errado é você ver as pessoas destruindo as coisas e você ficar em silêncio. O ato de rebeldia não é quebrar coisas, é construir coisas. O rebelde, ele constrói, ele não destrói. Ele constrói princípios, ele constrói ética, ele constrói uma nova forma de se falar e de se ver as coisas. Então, esse é o meu legado. Construa uma nova forma de falar e de ver as coisas. Não continue cultivando o que está errado. Está pertinho na medalha de ouro! Nossa.